Annyeong! Mira! Com mais um unboxing, desta vez e por último. Mastermind! Mastermind! No one just feel my heart so burst! O terceiro mini álbum dos Beast. Por isso vou abrir. Não sei porquê, mas eu achava que este álbum era azul, mas é preto, e estes brilhantes eu já sabia que fazia estes efeitos. Capa. Digam se não é linda. Tipo, really? Hands on. Lateral. E claro, o verso. Olha a câmara. Uau, isto é assim. Oh. Vamos mostrar. Como é por dentro. Também faz. E agora? Uau. E o mega CD? É essa mesmo estúpida. Mesmo estúpida. Ok, eu já vos explico porquê. Ok. Isto vem aqui, não é? Isto abre-se. Gente, eu sou mesmo estúpida. Tá muito chorão. CD. Vamos ouvir Mastermind. Uhuhu. E o fotógrafo. São tão pequenininhos os primeiros. But, anyway. Aqui me ia chatear. Vou brincar, ela é um amor. Ok, então. Dás ou não? Ahá! 2010. Yeah, isto é 2010. Toda a gente conhece esta imagem, por favor, não é? Bem, quem conhece Beast? Ai, algumas fotos, eu acho que já as conheço todas, mas tipo... Anyway, tá. Ok. Sara, deste uma caneca com eles assim. Acho que foi esta foto. Sim. Ai, vamos levantar outra vez. Ai, estes reflexos ali daquilo. Mastermind. Uou. John. Ai, como é que eu ponho para vocês? Eu sou... Adoro isto. Eu também quero. Que com a... Uni. Isso vai embora só. Eu sei. Sabi. Jun. Também conheci esta foto. Linda. Ai, eu acho que conheço todas as fotos deste álbum, but anyway. Uni. Amo na mesma, lógico. E quá. A sério, eu quero isto. Ai, eu breathe. Soon. Claro. Nome original. You're sad. Look at. Pretty. Cuch. John. Do Juro. Do Juro. Ai, outra vez aquelas coisas. Breathe. Agora sim, John. Ai, esta não conhecia.
Estas não. Ai. Lyrics. Ai. Essa. Breathe, breathe, breathe. Oh! Do John. John. Breathe, breathe out. Breathe out. Breathe out. E acabou. De borbolé. Oh, acabou. Ok. Então, termino mais um unboxing. Desta vez foi de Mastermind, third mini álbum from Beast. So, Beast. 안녕하세요. Beast. 합니다. Eu sei que queria pôr a música andar mais depressa. Isso é mesmo deficiente. Faço cada coisa. Anyway, esqueçam lá. Ih, eu estou às pintas. Agora já sei como é que sou às pintas. So stupid me. Ok, foi então o unboxing, como eu disse, do terceiro mini álbum dos Beast. Mastermind. You know. 안녕.